Quem diria, depois de tanta coisa, de tantos ajustes no coração, hoje eterniza a nova canção do mais puro amor. Quadrilheiros do Brasil e, em especial, os dançarinos da Junina Cafundó do Brejo. Viva São João! Simbora, minha quadrilha! Arrepia, menino! É o São João 2021 da Cafundó do Brejo! Vai, vai, vai! Simbora, meu compadre! Agradecer meu amigo Bruno Lopes, nosso garoto do design, nosso garoto da propaganda. Vai, vai! Arrepia, você aí em casa pode dançar com a gente, viu? São Pedro confirmou, vai, vai! São João disse, segura, menino! Abraço, Renatinha, Juai! Abraço, Nadiana! Abraço, Vinícius! Prepara, fecha essa roda, menino! Puxa o parceiro dos namorados, vai, vai! Eita! É com vocês, a rainha da diversidade, Lucrécia Iago Cruz. Bem, meu casal de noivo, participação especial 2021, Barão Cássio Barão e nossa Ingrid Baronesa. Vem cá, meu casal oficial de noivo 2021, Fernandinha Paixão, Pedro Neto. Vem, meus rainha e meu rei do milho, Jaqueline Guimarães e o Enes. Vem pra cá, meu cangaço, Alejandra Reis e B-Boy! Vai, vai, vai! Simbora, menino! Vem, vem, vem! Tchá, tchá, tchá! Prepara pra despedida! Despediu! Oi, pessoal! Puxou o passeio dos namorados! Vai, vai, vai! Simbora, menina, quadrilha Cafundó do Brejo 2021,